Não, aqui passa em todo lugar. Salve, salve, rapaziada. Beleza, mano. Pronto. Já era, meu filho. Salve, salve, rapaziada. Beleza, mano? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Jonathan. E hoje, mais um motovlog. Mais um bike vlog aí, mano. Tamo indo a caminho do... Laticínio abandonado, mano. Quanto tempo que eu não vou lá? Estamos indo lá, mano, no laticínio abandonado. Então deixa o like, mano. Vou gravar esse bike vlog pra vocês. Eu vou gravar uns vídeos lá. Rapaziada, quem não sabe, isso aqui é o caminho, ó, que eu gravo o Portal do Inferno. É aqui, ó, que eu passo a noite, ó. A noite eu tenho que passar aqui sozinho, mano. Então você pensa aí comigo. Deus, ó, o mato tá fechando cada vez mais. Ninguém limpa. Ó, o mato tá fechando. Olha. Você tá doido? Esse mato aqui tá grande. Os caras que vêm de moto aqui fica brincando aí. Mas o Portal do Inferno em si é ali, mano. Rapaziada, deixa o like aí, mano, pra mim. Na moralzona. Puder comentar aí também, rapaziada. Mano, eu curto gravar, mano. Gravar pra mim é tipo um hobby, tá ligado? Tipo, não, é um hobby. É, eu esqueço de tudo que tem de ruim no mundo quando eu tô gravando, tá ligado, mano? Eu me sinto tão bem quando eu tô gravando. Na moral, velho, eu sou apaixonado em gravar, mano. Se eu pudesse, se eu conseguisse, né, mano, sobreviver, ter uma renda com o YouTube, mas eu não tenho ainda. Mas se Deus quiser, um dia vai ter. Eu gravaria durante a semana, mano. Deixaria meu trabalho, mano, pra mim gravar pra vocês. Mas eu não consigo, mano, tenho que trabalhar. E eu consigo gravar pra vocês só mais final de semana. Então, eu peço desculpa, tá, mano? Não é que eu não quero, é porque eu não consigo mesmo. Mano, tá sem freio a bike. Mas é que eu não consigo mesmo, rapaziada, gravar pra vocês durante a semana, porque eu trabalho, mano, chego cansado. Então, não consigo. Mano, vamos lá. Tô pegando um atalho aqui, rapaziada. Quem for aqui da região, aqui dessa parte aqui, salvezão pra todo mundo. Mas vamos lá, mano. Tamo hoje indo com a bikezinha. Os pneus hoje tá top, mano. Os pneuzão hoje tá top, top, top. Então vamos lá, mano. Faz tempo que eu não vou naquele lado de cima. Então vou fazer uma volta lá. Vou ter uma casa abandonada aqui, ó. Vou fazer uma volta lá, mano. E é isso aí, mano. Vambora, vamos curtindo aí o... Essa bike, mano, é muito boa, mas na moral, cara, tem uma que ela é seca pra caralho. Os caras, mano, os caras ficam olhando aí. Tá uma vergonha, mano. Porque eu tenho um celular, rapaziada. O celular no Borne é aqui. Pra mim gravar essa visão aí, senão, cara, eu tenho as duas mãos livres, tá ligado? Eu tenho as duas mãos livres. Senão eu teria que gravar segurando. Mas se eu gravasse segurando, nem ia gravar pra vocês. Porque ia ficar ruim. Então eu inventei um suporte pro boné, mano. Tá aí. Aguentando aí. E estamos fazendo vídeo, mano. Graças a isso. Não existe não. Nós não tem igual pro, né? Então, né? Tem que providenciar, mano. Tem que usar criatividade. Então, bora, mano. Passar em frente do postinho agora. Bem aqui tem uma quadra, mano. Não tem ninguém na quadra. Chovendo também, né? Não tem ninguém, mano. Tá de boa. Não tem ninguém aqui na quadra. Ninguém, ninguém mesmo. É porque tava chovendo, não sei se dá pra ver ela me molhado. Eu até esperei a chuva passar um pouco pra mim, né, pra mim gravar, né, senão eu não ia conseguir. Mano, sério, não tem freio, mas é foda. Mano, sujei tudo. Passando aqui no matagal, ó. Vambora. Rapaziada, tipo, não é longe, mano, mas se fosse pra mim a pé, ia ser longe pra caramba. Então tem que, né, providenciar pra mim de bike. Bike sem freio, né, fazer o quê? Felizmente. Mano, tem umas casas da hora aqui, né? Parte aqui, mano, tem umas casinhas da hora. Fala, Douglas! Mano, parece que eu tô levando a iSoft, rapaziada. Mano, essa bike vlog aqui vai ser rapidão. Já estamos chegando. Mano, os pessoal ficam olhando tudo, velho. Calma, galera. Eu sou normal, mano. E pra completar, ela vem uma moto ali na frente ali.
Ô lasqueira. Sou normal, gente. Não precisa ficar me olhando assim não. Só a única diferença é que eu gravo, só isso. Ai, mano, mas vambora. Gosto de fazer isso. Gosto de gravar, gosto de estar falando com a câmera. Então vambora, né? Fazer o quê? Ah, velho, esse pessoal não para de olhar, mano. Sério, mano, não para de olhar mesmo. Mas enfim, estamos chegando já no laticínio abandonado, mano. Só tá o mato ali, velho. Agora deixa eu passar pro outro lado. Tá vendo uma moto aí? Tá vendo uma moto ali atrás? Mano, olha o rio aqui, ó. Ai. Olha o rio, rapaziada. Tá. Ah, tava. Tá meio cheio, meio vazio. Tá só areia, velho. Vamos lá, ó. Louco. Opa! Mano, chegando. Laticínio abandonado. Né? Tem uns urubu aqui, mano. Os caras jogam carniça aqui, infelizmente. Mano, tá fechado o mato, velho. Tem que descer aqui, mano. Não vou passar, não. Tomar cuidado, cobra, rapaziada. Tomar cuidado, cobra. Mas chegamos aqui, né, mano? Fazer uma visitinha aqui no laticínio abandonado. Ver como tá a situação aqui, mano. Que aqui, tipo, nós já veio aqui 2 da manhã e nada. Nada aconteceu, né, mano? Mas bora fazer uma volta aqui, mano. Ver se vocês ficam se perguntando, né? O que que aconteceu, mano? Mano, tô com medo, porque, tipo, perto de brejo aqui, tá ligado? Às vezes pode ter cobra. Bagulho louco, hein, mano? Matagal é esse, mano? Você tá doido, rapaziada? Mano, eu vou começar outro vídeo. Já, já, pra vocês. É voltar. Voltando aqui nessa... Nesse laticínio. Ó, mano, mas tá fechado, hein? Ô, louco, bicho, tem mato, hein, rapaziada? Tem que deixar a bike aqui em algum lugar, rapaziada. Vou deixar por aqui assim, mano. Vou deixar aqui, ó. Mano, sério, faz tempo que eu não venho aqui, cara. Faz tempo mesmo. Eita, corrente caiu, rapaziada. Corrente caiu, mas depois eu arrumo. Mas aqui tá, mano, laticínio. Tem a outra, a segunda parte dele lá, né? Eu vou fazer outro vídeo aqui, rapaziada. Fazer outro vídeo aqui, mano, entrando aqui dentro desse laticínio. Então, se vocês quiserem ver o próximo vídeo, deixa o like aí, mano. Se inscreve aqui no canal, compartilha o canal com geral. Lembrando, ative o sininho, rapaziada. Ative o sininho, que quando sair vídeo novo, vocês receberem os vídeos, beleza? Mano, tá começando a chover, mas aqui é bom que, né, coberta as partes, dá pra mim ficar de boa. Então é isso, mano, vou gravar aqui. Mas o intuito do vídeo hoje foi o bike vlog, mano. Bike vlog mais rapidão. Foi mais vindo... Caraca, que susto. Mais vindo pra cá, tá ligado? Tá bem escondido aqui, mano. O pessoal não vai ver eu aqui, não. Então é isso, mano, bora entrar ali. E fica com o próximo vídeo aí, mano. Não perca os próximos vídeos.